Hoje eu vou ensinar vocês a fazer o amaciante de erva doce, super fácil de ser feito, super perfumado, bem simples. Lembrando que essa receita, eu tô fazendo ela baseada em uma receita que eu já ensinei a vocês, de amaciante, que inclusive é a receita mais vista do canal. Tem quase 4 milhões de visualizações, então eu vou deixar passando aí em cima o link dela. Já cliquem aí para vocês verem todo o passo a passo. E se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receitinha, deixa nos comentários o que vocês acharam. Já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo aí para vocês. E eu vou deixar passando uma playlist aí em cima só com receitas de amaciante que eu já ensinei a fazer aqui no canal. Tem para todos os gostos. Então já cliquem aí. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos. Ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, pra você receber a notificação. E é isso aí. Simbora pro vídeo. Roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso amaciante de erva doce super perfumado, eu vou estar utilizando esse sabonete como base. Ele é um sabonete de erva doce, então você utiliza qualquer sabonete de erva doce, porém, quanto mais perfumado, você vai ter um resultado melhor. Ó, esse aqui é da Natura, ele é esse aqui, ó, Natura Erva Doce, ele veio nessa caixinha, a caixinha veio com 3. Eu já utilizei os outros 2 para fazer uma multiplicação do sabonete erva doce sem base, sem sabão glicerinado aqui no canal. Deixar passando nesse card aí em cima o videozinho da multiplicação para vocês verem como que rende e fica de ótima qualidade. Inclusive, eu já utilizei quase todos os sabonetes aqui em casa. Ó, vou utilizar uma unidade do sabonete erva doce e já respondendo as pessoas que às vezes vão comentar, né? Ficam com dúvida e comenta se precisa ser somente o sabonete da Natura. Pode ser qualquer sabonete de erva doce, contando que ele seja bem cheiroso. 2,5 litros de água. Ó, aqui eu tenho 1 litro somente por enquanto, e eu já reservei 1,5 litro lá para o finalzinho da nossa receita aí. Então aqui eu tenho 1 litro de água, temperatura ambiente. 50 ml de vinagre de álcool, ó, pode ser o vinagre de qualquer marca, 50 ml. O vinagre, ele vai ajudar a tirar o odor, vai ajudar a amaciar nossas roupas e vai quebrar o efeito do sabonete. Vai tirar totalmente a espuma do nosso, da nossa receita, né? Então, além de ser antifungos, bactérias, natural, um ótimo ingrediente para entrar na nossa receitinha aqui. E tem esse ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Porém, o corante, ele é um ingrediente totalmente opcional. Então, você só coloca se você quiser. Aqui eu vou colocar para ficar com uma corzinha mais bonita. Eu não tô tendo o verde, porque daria certo o verde, porém o amarelo também se encaixa aí, ó. Aqui, pessoal, eu vou iniciar levando essa água, esse 1 litro de água lá para o meu fogo para esquentar. E eu, enquanto esquenta a minha água, eu vou estar ralando o meu sabonete aqui diretamente na minha panela, ó. Então vou colocar lá e vou ralar aí todo o meu sabonete. Ó, não precisa, pessoal, você ralar nesse ralinho mais fino, porque sabonete, ele se dissolve muito fácil. Então, vou ralar aqui nesse mesmo, ó. Já ralei aqui, pessoal, todo o meu sabonete. Ó, já tá raladinho aqui. Então, eu vou dar 2 opções pra vocês.
que é a seguinte: você pode fazer dessa forma que eu vou fazer aqui. Vou até colocar o meu descanso aqui, ó, embaixo da minha panela. Você pode fazer dessa forma que eu vou estar trazendo a água quente agora e vou estar despejando aqui e vou mexer um pouco para se dissolver aqui. Como a água vai estar quente, talvez você não precise nem mexer. Você deixa de molho por uns 5, 10 minutinhos, ele vai se dissolver sozinho aí. Você não vai ter trabalho, mas você tem a opção também de estar colocando aqui a água, temperatura ambiente, 1 litro de água, tá levando para o fogo para dissolver e assim você vai ter ele dissolvido também da mesma forma. Então, ou você leva, coloca a água, temperatura ambiente e leva ao fogo, ou você esquenta a água e coloca diretamente a água quente aqui. Então, vou fazer desse outro jeito. Geralmente eu gosto de levar ao fogo, mas hoje eu vou fazer dessa outra forma para vocês verem que tem essas opções aí. Então, vou pegar minha água que já tá fervendo ali e já volto. Ó, já peguei minha água, pessoal. Podem ver, ó, tá saindo fumaça mesmo. Eu vou despejar aqui na minha panela. É interessante você fazer esse processo em uma panela, nem que você não vá levar o fogo, porque se você colocar a água fervendo nesse ponto aqui em um recipiente de plástico, pode ser que encolha o seu recipiente e não dê certo. Então, utilize uma panela, nem que vocês não vá levar ao fogo. Ó, vou mexer um pouquinho aqui, pessoal. Ó, tá fumaçando bastante. Quando fumaça assim é difícil para focar, né? Acaba desfocando. Mas ó, não sei se dá para vocês verem, mas já tá dissolvendo aqui o sabonete completamente. Então eu vou mexer aqui, pessoal, por 10 minutinhos e eu volto aí com ele completamente dissolvido aí, ó. É bem rápido. Caso você não queira mexer, você pode deixar de molho que ele vai dissolver aí, mas mexendo é bem mais rápido. Então, mexer aqui já já eu volto. Volto aí. Então, pessoal, já mexi aqui, ó, tá completamente dissolvido o sabonete. Foram exatamente os 10 minutinhos aí. É muito rápido com a água quente já. Agora aqui eu vou deixar descansar. Vou deixar descansar até que se esfrie completamente. Tá muito quente aqui, ó. Até esquentou a minha panela. Tá muito quente, então vou deixar descansar por 3 horas, que vai esfriar completamente. E aí eu volto pra gente continuar a nossa receitinha aí, ó. É rapidinho. Então, pessoal, ó, já deixei descansar meu sabonete dissolvido, ó. Vocês podem ver que fica péssimo para focar aqui essa cor clara. Fica bem ruim mesmo, mas vamos tentar aqui. Ó, agora o próximo passo da nossa receita. Eu vou vir aqui, ó. Vocês podem ver que ela fica, ó, nessa consistência. Acho que quem me acompanha há mais tempo já deve ter visto algumas receitas que eu fiz aqui, ó. Eu vou meio que cortar os pedaços, que aqui a gente vai adicionar no liquidificador e bater aqui, ó. Então, eu vou cortar os pedacinhos aqui. Então, já tá praticamente todo cortado. Lembrando que quem quiser dobrar, pessoal, a receita, triplicar, pode fazer a quantidade que vocês quiserem aí, ó. Tá completamente dividido aqui os pedacinhos. E aqui, pessoal, eu já reservei 1,5 litro de água que eu falei para vocês. Então, já tá reservado aqui pra gente utilizar. E agora eu vou vim no meu liquidificador, vou acrescentar toda a misturinha aqui da minha panela, ó. Se o seu liquidificador ele for daqueles menores, você pode dividir e bater de 2 vezes aí, não tem problema, mas o meu aqui ele cabe tranquilamente. Ó, já acrescentei tudo aqui no liquidificador. Agora eu vou vir acrescentando o vinagre.
todo. E aqui, pessoal, eu vou acrescentar um pouco da água, não vou colocar toda. A gente sabe que no total a gente tá utilizando 2,5 litros. Ó, aqui tem 1 litro que eu dissolvi o meu sabonete. E aqui eu tenho 1,5 litro, então o total soma 2,5. Eu vou colocar um pouco aqui, ó, pra ajudar a bater. E agora eu vou bater por 3 minutinhos. Pra ele se dissolver completamente aí, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já bati aqui, ó, como vocês viram aí. É bem rapidinho, talvez não vá nem os 3 minutos. Eu vou vir agora passando aqui pra minha bacia. Ó, vou passar completamente. Pode ver que ele fica super cremoso já. Ó, aqui, pessoal, eu vou vir colocando um pouquinho da água dentro do meu próprio liquidificador. Vou dar uma agitada aqui, ó, pra não ficar nada nele, pra gente aproveitar 100%. Então, pessoal, ó, olha aqui como já tá. Vocês podem ver, ó, que tem espuma, mas não tem muita espuma, porque a gente bateu o vinagre juntamente com a nossa base, né? Foi o nosso sabonete dissolvido. Essa espuminha que tem, ela vai baixar completamente. Eu vou vir agora, pessoal, adicionando o restante da água aqui, ó. Então, como vocês viram, tinha 1,5 litro de água. Eu utilizei um pouquinho pra bater aqui, mais um pouco, pra dar uma enxaguada no liquidificador. O restante eu já adicionei. E eu vou finalizar com o corante. Vou colocar algumas gotinhas do corante. Tá super perfumado já, pessoal. Muito perfumado. Eu vou mostrar pra vocês a consistência que tá aqui o nosso amaciante, ó, já tá completamente pronto. Você pode utilizar ele normalmente, como você utiliza o amaciante do mercado. E se você quiser, pessoal, é totalmente opcional, mas se você quiser, você pode estar colocando um pouquinho, como eu recebo muitos comentários nos vídeos de amaciante, né? O pessoal procura muito, se pode acrescentar um pouco do amaciante do mercado aqui, e pode acrescentar sim, pode acrescentar o amaciante da sua preferência que você utiliza. Eu vou deixar ele nessa cozinha bem suave. Você pode estar acrescentando aí. Eu vou pegar aqui o meu recipiente para estar mostrando a vocês a consistência dele. De mostrar pra vocês, eu borrifei um pouquinho de álcool. O álcool, ele baixa completamente a espuma, pessoal. Não estraga o nosso produto, pelo contrário, ajuda a conservar mais ainda. E olha a consistência dele aqui, pessoal. A cremosidade do nosso amaciante. Olha pra isso aí, ó. Afastei um pouquinho a câmera para ficar melhor para vocês verem. Olha para esse amaciante maravilhoso, super perfumado, super cremoso. Eu vou estar passando ele para minha garrafa, pessoal. Ó, ele tem um rendimento de 3 litros, quase, aproximadamente 3 litros. Você pode ver que o vinagre, ele corta bastante a espuma. Ele tá espumando, mas é bem pouco. Ele não fica com baba com o passar dos dias. E como eu falei para vocês, você pode utilizar ele normalmente, como você utiliza o do mercado aí. Olha aqui, ó, que maravilha. Eu vou estar pegando meu recipiente, eu já volto aí. Já peguei aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui. Eu vou estar colocando nesse frasco. Ele é de 5 litros e ele tá com essas manchinhas aqui dentro, ó. Já fiz de todas as formas para tirar e não consegui. Se vocês tiverem dicas de como eu consigo tirar, ele tá totalmente seco. Se eu não me engano, foi um sabão, alguma coisa que tinha aqui dentro e aí secou. Não sai mesmo. Então, se vocês souberem como eu posso tirar, já deixa a dica nos comentários que eu vou estar fazendo e vou estar compartilhando com vocês também aí. Então vou passar agora meu amaciante para cá e lembrando que não interfere em nada no meu produto aí, ó. E ele vai ficar até daqui para baixo, mais ou menos, como é 3 litros. Então, vamos lá.
pessoal, já engarrafei aqui, ó, o meu amaciante super perfumado. Se você quiser um amaciante de erva doce super perfumado, pessoal, já fica a dica, porque esse sabonete da Natura, ele é ótimo, muito perfumado mesmo. Então já fica a dica aí. Tem receitas de amaciante aqui no canal para todos os gostos. De várias formas você pode estar fazendo o seu amaciante. Então já dê uma olhada aí no canal. A nossa receita mais vista do canal é uma receita de amaciante. Então já fiquem ligadinhos. Assistam os vídeos aí. Dê uma pesquisada no canal aí que vocês vão ver muitas informações. Dê uma olhada na descrição do vídeo também. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei. Se inscreva no canal. Compartilhe com os amigos. Faça essa receita. Ó, como vocês viram, eu fiz com o sabonete de erva doce da Natura. Muito perfumado esse sabonete. Eu super recomendo. Se você quiser fazer, faça com esse sabonete que você vai amar. Você pode utilizar da forma que você utiliza o do mercado. Então, já fica a dica aí. E se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, bye.